2008 a gente chega em Montes Altos para trabalhar. Em 2011 a gente compra esse pedacinho de terra aqui, constrói ali embaixo uma casinha e faz um buraco ali, que a intenção não era nem criar peixe. A intenção era só ter um buraco mesmo lá com água que a gente pudesse até banhar no inverno. Mas certa pessoa andou e viu passando nessa estrada e disse assim: se ele é louco, ele é louco, ele vai criar sapo ali, como se fosse botar um desafio na gente. E a gente começou a trabalhar e provar para essa pessoa que o impossível não existe. O impossível existe para as pessoas fracas, para as pessoas que não querem lutar. Uma certa vez eu falei com um colega meu médico, o dono do Hospital São Lucas, e eu disse para ele, eu tenho medo de desejar alguma coisa, porque quando eu quero, eu consigo. Ele disse, porque tu luta, tu vai em frente e tu vê que não é impossível as coisas. Queremos algo novo, um guerreiro do povo, que conheça os problemas, tenha olhos atentos. O povo não esquece o doutor Valberto, prefeito de Montes Altos.